com meu mano aqui, Daniel Mordzin. Vai lançar uma aí, first try? Lançar uma linhazinha, né? Vamos lá então, dog. Nós. Pera aí, Jay. Tomar uma água aí. Vamos lá então, Jay. Começou em primeiro lugar, né, mano? Vamos lá então. Cara é bom, hein, Fê? Falou? Vai voltar, eu já também já tinha falado, mano. Aí, Caralho. Alguém é louco, mano. Tá melhorando, hein, Osama? E aí, Osama, não tava com câimbra, velho? Dá uma remada e já. É a vontade, né, mano? Cara, não para, velho. Partiu pra sair, então. Sair pesado. Vai, Kenan, dá-lhe rádio de vai embora. Falando, como é que é louco? Daí, mano. Vamos aí.